Olá, olá, comunidade sustentável! Seja bem-vindo ao audiocast do Green Business Post, os principais conteúdos sobre impactos socioambientais. Esse é um oferecimento de Accurate Advice, consultoria empresarial com especialistas em arquitetura de inovação, e-commerce, acesso ao mercado, tecnologias e outras áreas para o seu negócio. Saiba mais em accurateadvice.com.br. Meu nome é Helena Sakai, sou fundadora do Green Business Post. Fique comigo e ouça essa pílula que preparei para vocês. Então vamos lá. Negócios mudam o mundo. Se você não entende de negócios, você não vai mudar o mundo. Se você quer mudar o mundo, você tem que entender como ele funciona para então propor mudanças. Para isso, você precisará fazer negócios. Em nossa comunidade de pessoas interessadas em sustentabilidade, negócios e impactos socioambientais, há discussões infinitas sobre qual a melhor forma de funcionamento da nossa economia. Isso porque esse grupo está repleto de profissionais preocupados com o futuro do planeta e de nossa civilização. Porém, dentre tantas teorias e ideias interessantes, me preocupa a efetividade delas na prática. Percebo que existe uma dificuldade de distinção entre o que acontece na teoria do que acontece na realidade, o que é aplicável e o que não funciona. Já viu aquelas leis que são sancionadas e ninguém respeita ou pratica? E não adianta fiscalizar ou punir? Pois mesmo assim a população recorre ao ilícito e só piora a situação? Por exemplo, o caso da proibição do cultivo e comercialização da maconha. Também percebi que existe uma repulsa sobre o tema negócios por parte daqueles que não o compreendem. Então, resolvi compartilhar um conhecimento que pode parecer óbvio para os especialistas de negócios, mas totalmente novo para muitos. Para entender como mudar o mundo, um ponto tem que ficar claro. O mundo é regido por pessoas, e são as pessoas que fazem a economia girar. E para modificar a forma como a economia funciona, é necessário atuar junto às pessoas. Essa atuação junto às pessoas se chama negócios. As trocas. Atuar junto a pessoas nada mais é que fazer trocas com elas. Fazer trocas é fazer negócios. Existe um ganha-ganha. As pessoas trocam algo entre si e ambas saem ganhando o que buscavam. Nós fazemos trocas ao comprar roupas, pagar nossa moradia, contratar serviços, dentre outros. Também podemos não querer trocar se discordamos da oferta ou demanda. Lembramos que as organizações são feitas de pessoas e as relações organizacionais também são relações de pessoas que trazem consigo as demandas e necessidades organizacionais, ou seja, de um grupo de pessoas. Essas relações de troca indicam os desejos e necessidades das pessoas, seja por serviços de saúde, produtos de higiene, produtos domésticos, imóveis. Entender o que as pessoas querem e necessitam faz parte dos negócios e de como a economia funciona. Se você quer mudar o mundo fazendo com que as pessoas comprem mais produtos e serviços de impacto socioambiental, por exemplo, é necessário descobrir se as pessoas querem e se elas realmente pagarão pelo preço disso. E para isso, é necessário fazer pesquisas e, a partir dos resultados obtidos, criar ações para conseguir atender a demanda das pessoas por produtos e serviços de impacto socioambiental. Por exemplo, as pesquisas da Acato e Unilever indicaram que as pessoas querem colaborar com o meio ambiente e com questões sociais, mas o preço e a confiança na marca é muito importante para a decisão de compra. As empresas com e sem fins lucrativos podem disponibilizar seus produtos e serviços com foco nesse público, buscando o preço que as pessoas pagam e fazendo um trabalho de transparência quanto aos impactos socioambientais. Percebeu que é necessário fazer um trabalho de análise das pessoas para poder oferecer produtos e serviços de uma forma que elas aceitem? Não adianta criar leis para que obriguem as empresas a oferecerem somente produtos e serviços sustentáveis de uma hora para outra e controlar a oferta. Nem as empresas e nem as pessoas estarão preparadas para isso. Os preços irão subir abruptamente, sem um trabalho bem planejado e com estratégia, e os consumidores, as pessoas, irão se revoltar. Além disso, os governos mudam e a forma de governar também, e leis são criadas e desfeitas, e não há continuidade. Depender de quem irá governar não é sustentável. É mais interessante atuar de forma a construir um relacionamento com o mercado, pessoas consumidoras, de constante troca, conscientização, educação, transparência, apoio, etc. Depois de todo esse trabalho e cuidado, pouco a pouco, pode levar décadas, tem assuntos e ações que, independente do governo, acaba permanecendo. Por exemplo, na Holanda, eles anunciaram o fim do comércio de carne animal e se tornarão um país vegano até 2030.
mas por trás disso está toda uma conscientização e mudança cultural da população há décadas. Se não fosse assim, essa determinação seria mais uma imposição, e não um consenso ou um acordo, e haveriam gigantescas manifestações de indivíduos e organizações, o que não ocorreu. Veja a seguir os negócios no ativismo. Os negócios de Greta Thunberg. A ativista Greta Thunberg não surgiu do nada. Existe todo um apoio de empresas, com mentores e assessoria de imprensa para os movimentos estrategicamente planejados desde o Fridays for Future, manifestação inicial de Greta. A troca do trabalho de ativismo, exposição e defesa da causa ambiental por remuneração não é errado e nem antiético. É uma troca justa e inteligente, e as duas partes ganham e apoiam a causa em comum, a defesa de ações contra as mudanças climáticas. É isso que mais e mais pessoas deveriam fazer: se organizar, conseguir apoio, fazer um trabalho planejado e estratégico, e reduzir as chances de voos de galinha para um impacto grande e positivo como Greta, que hoje influencia e conscientiza milhões de pessoas, principalmente jovens, além de pressionar poderosos políticos pelo mundo. Se você quer mudar o mundo e causar grandes impactos globais, seja por meio do ativismo ou por meio organizacional, você vai precisar fazer parcerias e trabalho de comunidade. E para isso, muitas trocas com as pessoas. Ninguém é super-herói e ninguém muda o mundo sozinho. Gostou da pílula? Compartilhe nas redes sociais, siga nosso audiocast e não perca os principais conteúdos para negócios sustentáveis. Green Business Post: Positive Impacts for Sustainable Communities.